I wanna be the very best that no one ever was. To catch them is my real test. To train them is my cause. I would travel across the land, searching far and wide. It's Pokemon to understand the power that's inside. Pokemon, gotta catch them all with me. I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend. In a world we must defend. Pokemon, gotta catch them all. Hearts are true. I curse will pull us through. You teach me and I'll teach you. Pokemon, gotta catch them all. Bom pessoal, esse foi o resultado final do desenho do Ash e do Pokémon dele, espero que tenham gostado. Infelizmente eu andei meio ocupado esses últimos dias e não consegui gravar o desenho, mas a partir dessas semanas agora eu vou voltar a normalizar os desenhos. Espero que tenham gostado. Quem é novo e não conhece o canal, por favor se inscreva, deixe seu like. E aqueles que já são inscritos, muito obrigado e até a próxima.